cozinho, você vai conhecer a Larissa. A Larissa é uma menina que, assim como toda adolescente, sempre sonhou com aquela festa linda de 15 anos, né? E aí, para realizar o sonho dela, a mãe da Larissa, ela batalhou muito para conseguir juntar dinheiro, gente. Foram 3 anos. A mãe deixou de pagar conta, até fome eles chegaram a passar, gente. Mas aí, no dia da festa, o sonho da Larissa acabou virando um grande pesadelo. Quando tudo estava pronto para começar, a festa linda, tudo perfeito, cai um raio, acaba a luz e a festa foi por água abaixo. Assim como todo o dinheiro que a mãe economizou por 3 anos. Mas hoje, a gente vai ajudar essa garota a realizar o seu sonho em grande estilo, com direito até à presença do ídolo dela. Sabe quem? O cantor Biel, gente. Se ela cumprir as provas, ela vai ter a sua festa de 15 anos aqui na... Gente, imagina você batalhar a vida inteira para conquistar alguma coisa. E aí, de repente, você vê o seu sonho acabar por causa de um raio. Pois é, foi exatamente isso que aconteceu com a dona Lenir. A dona Lenir é uma senhora de 65 anos que fez um tremendo sacrifício, gente, durante 3 anos para juntar um dinheirinho e realizar uma promessa que ela tinha feito para sua filha adotiva, a Larissa. Ela disse assim: filha, eu vou fazer a sua festa de 15 anos. Para cumprir essa promessa, a dona Lenir chegou até a passar necessidade. Ela deixou atrasar as contas da casa, ela parou de comprar roupas e até deixou de se cuidar. E aí, com a ajuda da irmã dela e até dos vizinhos, a dona Lenir foi juntando um dinheirinho daqui, um dinheirinho daqui, e finalmente ela conseguiu fazer uma festa do tamanho do sonho da sua filha. Uma festa linda de 15 anos. Só que no dia da festa, caiu uma chuva tão forte, mas tão forte, sabe aquelas chuvas com raios? E aí, gente, caiu um raio do lado da festa e deixou o local completamente no escuro, sem luz nenhuma. Você imagina uma festa de 15 anos, a menina, a Larissa lá, feliz da vida, os convidados chegando, de repente apaga a luz e não volta nunca mais. O grande sonho da Larissa não teve. A festa não teve música, a comida foi servida fria, as bebidas quentes. O sonho da Larissa virou um pesadelo. Só alguns poucos amigos e convidados, com pena, ficaram até o fim. Agora você imagina como é que ficou a Larissa? Ela que espera desde os 7 anos de idade, quando a mãe falou: eu vou fazer a sua festa quando você tiver 15 anos, a festa dos seus sonhos. Ela esperou isso desde os 7 anos. E a festa praticamente não teve. A Larissa ficou arrasada, deixou de comer, entrou em depressão. Foi então que a sua mãe resolveu escrever para o nosso programa. Mas hoje, gente, essa história pode ter uma reviravolta. Porque mãe e filha, e mais, a tia, elas estão no empurrãozinho. Só que elas ainda não sabem de nada, tá? Elas não imaginam que finalmente a Larissa vai ter uma festa do jeito que ela sempre sonhou. Eu posso contar um segredo para vocês e para minha plateia também? Gente, dá uma olhada nessa imagem. A festa da Larissa já está pronta aqui no estúdio do lado aqui da Record. Está prontinha. Mas ó, é o seguinte, para tudo isso acontecer, a dona Lenir, a Larissa e a sua tia Ivani, elas vão ter que passar por 3 provas aqui nesse palco. Se elas se saírem bem e ganharem as provas, essa festa linda vai acontecer já já. Agora, daqui a pouco aqui na Record. Você não vai acreditar, você vai ver. A Larissa vai ter a festa dela aqui no estúdio que a gente está montando tudo aqui do lado. E o melhor de tudo, né? Com um convidado surpresa. O ídolo da Larissa, que eu sei que todo mundo que está aqui na plateia e você de casa também adora. Ó, não posso falar agora quem é, tá bom, meninas? Mas já já... Não, não posso falar, não posso falar. Não posso falar para vocês. Mas ó, espera um pouquinho, porque eu vou revelar primeiro quem é o ídolo da Larissa pro pessoal de casa. Você vai saber agora quem é o príncipe dessa festa, porque ele tá ali atrás no camarim e eu vou lá. Vocês não podem saber, já já vocês vão saber. Eu vou lá falar com ele. Quer ver? Só, fiquem quietinhas aqui, tá? Que eu vou até o camarim onde ele tá, mas só posso falar uma coisa para vocês. Hoje vocês vão gritar muito, meninas, muito, muito, muito. Vamos lá. Olha, pessoal, esse cantor, que é o ídolo da Larissa, ele tá fazendo o maior sucesso
E todo mundo diz que ele é o Justin Bieber brasileiro. Sabe com quem eu vou me encontrar agora? Com o Biel. Tô indo lá pro camarim dele. E ele vai ser o príncipe da Larissa. A festa vai acontecer hoje, daqui a pouco. Aqui na Record. Você não acredita, a festa tá toda pronta. Mostra aí, mostra a festa como é que tá. E eu tô indo lá encontrar com ele, porque vai ser uma surpresa incrível. Sabia que a festa dela não teve nem valsa? Ela não conseguiu dançar valsa. Por quê? Não tinha luz, não tinha música. Mas hoje vai ter tudo, absolutamente tudo. E principalmente um príncipe que, como eu disse, é o grande ídolo da Larissa. Ah, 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 ó quem tá ali. Olha quem é o príncipe! E aí, meu irmãozão? Tudo bem? Pô, finalmente ele voltou pro meu programa, cara. Pô, Biel, obrigado por aceitar o convite, cara. Tá louco, cara. Muito feliz de estar aqui. Ó, deixa eu te contar. Você sabe o quanto que essa menina é tua fã? Eu ouvi falar. Você sabe, né? Eu ouvi falar bastante. Então, e a história dela é muito triste, cara. Porque você imagina aquela menina que sonhou a vida inteira. O nome dela é Larissa. É um pesadelo, né? É um pesadelo, né? É um sonho, né? Que virou pesadelo, né? Exatamente. Ela sonhou a vida inteira com um baile de 15 anos. E aí, no dia do baile, cai um raio, apaga tudo. Ela não conseguiu dançar. Tudo no escuro. Sem som, sem luz, sem nada. Sem som, pessoal iluminando com o celular. Enfim. E ela não teve o príncipe dela, que na verdade... é você, hoje. Você tá preparado pra ser príncipe? Eu tô preparado. Eu faço muito isso. É mesmo? Faço muita festa de debutante. Ih, então vai ser mais uma, vai então. Ser... não, vai ser a festa. Sempre é a festa. Então hoje, a Larissa vai ter a maior festa de 15 anos que uma menina pode pensar em ter. Agora eu quero que você assista comigo a surpresa que a gente fez pra ela, pra mãe e pra tia dela. Vocês vão ver, você vai ver a reação da Larissa. A gente convidou a mãe, a Larissa e a tia para virem aqui até a Record com uma desculpinha. Assim, a gente falou assim, vocês vão gravar um vídeo para um quadro de defesa do consumidor. Só que no momento que elas forem contar a história delas, vai acontecer a mesma coisa que aconteceu na festa. Vai apagar a luz, vai cair um raio, vai apagar a luz e a hora que acender a luz, a surpresa para elas. Vai ser lindo. Então, vamos ver como é que foi. Vamos ver a reação da Larissa, da mãe e da tia. Roda aí. Olha, Rô, eu te prometo que eu não vou aprontar nada hoje, viu? Na verdade, o que eu vou fazer é provar pra vocês que um raio, ele pode sim cair duas vezes no mesmo lugar. Só que de brincadeirinha, né, gente? Por isso que a gente convidou a dona Lenir, a Larissa e a dona Ivani, que é a tia da Larissa, pra virem até a Rede Record participar de um programa que ajuda consumidores que foram lesados na compra de algum produto ou até mesmo na contratação de algum serviço, que de fato foi o que aconteceu com elas, né, gente? Assim que elas chegarem aqui, elas vão vir direto pra esse camarim onde eu tô. E pra que elas não desconfiem de nada, a gente contratou alguns atores que já estão aqui que vão começar a falar histórias muito parecidas com a dela. Tipo, o que você vai falar, Tati? Eu comprei uma máquina de lavar que nunca funcionou, mandei pra assistência, a loja não me devolve nem o dinheiro e nem uma máquina nova. E você veio aqui hoje pra reclamar? Pra reclamar muito. Tati, perfeito, bate aí. Gostei da história, hein? Gente, vocês vão ter que falar a mesma coisa, tá? Inventem histórias parecidas, reclamem mesmo pra elas acharem que estão aqui pra isso e não desconfiarem de nada. Combinado? Combinado. Olha o que eu vi aqui também, Rodrigo. Gente, é tudo muito verídico, né? Elas vão chegar, vão até, olha, responder um questionário de participante. Tá vendo que o negócio aqui é de verdade, né? Bom, gente, boa sorte pra vocês. Tô confiando, hein? Enquanto isso... eu vou mostrar pra vocês o estúdio agora, onde vai acontecer a entrevista delas. E quem vai fazer isso é um ator chamado Marcelo, que na verdade vai se passar por produtor responsável pela seleção dos casos desse suposto programa. Vem cá que eu vou mostrar. Meu caro Marcelo, o senhor está preparado... pra levar um baita de um susto hoje? Eu acho que não, hein, Ju? O que a gente vai fazer com elas? Então, se prepara, viu? Porque assim que as três chegarem, sentarem ali naquelas cadeiras pra serem entrevistadas, a primeira pergunta que eu quero que você faça pra Leni de cara já é o que ela tá fazendo aqui? Qual é a história de vida dela? Combinado? Combinado. Pode deixar comigo que eu faço as perguntas. E assim que ela começar a responder, gente, sabe o que vai acontecer, Rodrigo Faro? Blackout. Igual a esse, olha. Igual, Rodrigo, ao que aconteceu no dia da festa de 15 anos da Larissa. Que pode até parecer coincidência, mas não é não, gente. Durante esse blackout, passa pra lá, Mar. Eu vou sentar no lugar do Marcelo pra dar essa grande surpresa pra elas. Só que esse segundo blackout não vai trazer tristeza como foi na festa da Larissa, não. Vem pra trazer alegria, gente. Muita alegria.
Rodrigo, elas já estão chegando aqui para entrevista. Eu tô no camarim do lado do delas. Tá só uma olhada, os atores já estão na sala esperando. Eu tô acompanhando tudo pelo monitor. Inclusive, olha só, eles já estão até fazendo a ficha de inscrição. Aquela que eu mostrei no começo, lembra? Mas fica tranquilo, tá, gente? Elas não vão ouvir nada do que eu tô falando aqui. É muito bem isolada a parede. Chegaram, gente. Ó, a Larissa já sentou. A dona Ivani tá sentando. Eu preciso que uma de vocês três preencha esse questionário. Você já preencheu? Eu tô preenchendo. Ah, não preenchei. Mas a produtora tá dando a ficha de inscrição pra ela também. Tá desconfiando de nada, nada, nada. Quer que eu preencha com o teu nome? É. Isso. E você conta é o nome, o endereço, é aqui o problema. Eu não entendi. Elas estão conversando, a Larissa vai ajudar agora a Ivani a preencher a ficha. Vocês já vieram alguma vez aqui? Não. Não. Primeira vez, né? Quando elas são olhadas, os atores estão interagindo com elas pra que elas não percebam que isso aqui é uma surpresa preparada pelas três. Eu comprei uma máquina e o negócio nunca funcionou. Ó, gente, elas não estão desconfiando de nada, hein? Nada. Por enquanto tá tranquilo. Elas nem imaginam que elas estão no Hora do Faro. Vamos continuar assistindo. Manda de volta a máquina, vou ligar um negócio estragado. 3 de dezembro de 2000. Negócio estragado. Mando, volta, estraga. Eu liguei na loja mais de 100 vezes. Verdade. Não devolvo o dinheiro. Ah, então tem que ir, correr atrás mesmo. Você vai reclamar o quê? Ah, nós fizemos um... Pagamos uma festa debutante. Ah, ela tem 15 anos. Ela fez 15 anos em dezembro. Ah. Foi a festa debutante. Contrato tudo, quando chegou lá não tinha luz. Ué? E a luz lotou só 3:30 da manhã. Produção, já pode chamar o primeiro ator pra entrevista, o Fábio, tá bom? Beleza. Foi, gente. Ninguém viu mesmo. Ninguém viu. Tá. Vai recuperar seu DJ. Primeiro ator saiu e ela nem desconfiou. Ela acha que por ter sido a última a chegar, ela também vai ser a última a fazer a entrevista. Quando você sonhava com a festa, o que você mais sonhava, assim? A valsa. A valsa, né? Dançar com meu pai e ver todos os meus familiares reunidos, assim. É mesmo, eu tô até arrepiada. Eu dancei também valsa com meu pai, bonito. Ó, agora a Larissa começou a falar, ela tava quietinha. Aí quando eu chego lá, não tem luz. Aí eu falo, ah, mas eu tive esperança ainda. Eu falei assim, vai voltar. Aí eu tava sentindo, assim, no coração, que ia voltar. Aí quando até eu vejo... Até 3 horas da manhã não tinha luz. Não tinha luz. Mas eles não fizeram nada. Nada. Não. Nada. Acho que já dá pra chamar o segundo ator já. Produção, já pode chamar a atriz e o avô dela também pra entrevista, tá bom? Tá bom. Eu tenho máquina, ele é computador, tudo bem, mas quando é? Já deve estar chegando. Tchau, gente. Boa sorte. Tchau, gente. Obrigada. Não, boa sorte, computador. Para pensar, né, gente? Dá muita dor. Imagina, essa mulher batalhou tanto para dar essa festa de 15 anos para essa menina. Olha, o meu filho, ele até hoje ele chora, por causa que ele que deu todas as bebidas e teve que perder tudo isso daí. Gente, chegou a hora. Eu tô até nervosa. Olha isso, Rodrigo. Acho que é hora de chamá-las agora pra entrevista. Finalmente. Vamos lá. Vou chamar a produção. Por favor, produção, pode levá-las agora pro estúdio pra entrevista, tá bom? Que eu tô indo atrás. Beleza. Vamos lá, vamos lá. Obrigada. Boa sorte. Tomara que dê certo, viu? Pra você também. Ih, gente, tá perto, viu? Daqui a pouquinho elas vão chegar lá na sala de entrevistas e aí elas vão descobrir que, na verdade, não existe entrevista nenhuma, né? Que tudo foi armado pra anunciar que elas vão participar do programa. Agora, qual vai ser a reação delas, hein, pessoal? E se elas conseguirem passar pelas 3 provas, a Larissa vai ganhar uma festa de 15 anos do jeitinho que ela sempre sonhou, com luz, música e, ó, esse príncipe aqui, ó, que por enquanto só você sabe quem é. Continuar com o nosso empurrãozinho, hoje tá sensacional. Hoje você tá conhecendo a história da Lenir. A Lenir, ela prometeu de presente pra filha dela um festão de 15 anos, daqueles que toda menina sonha. E aí a Lenir passou 3 anos juntando dinheiro, fazendo faxina, cuidando de idosos. Mas aí, bem no dia da festa, caiu um raio no salão, acabou a luz. E aí, acabou a festa também, né, gente? A festa foi por água abaixo. E aí, o que era pra ser a realização do sonho da Larissa virou um terrível pesadelo.
A Larissa ficou em depressão, não queria sair de casa. E agora elas estão aqui na Record pensando que vão participar de um quadro de defesa do consumidor. Elas vão até a sala de entrevistas. E aí, assim como aconteceu no dia da festa dela, mais uma vez a luz vai acabar, gente. Imagina, bem na hora a luz vai acabar. E aí a Ju vai fazer a surpresa e vai contar para todas elas que elas estão no Hora do Faro. Então se prepara, porque agora vai rolar emoção, hein? Vai lá, Ju. Vou me posicionar agora atrás da tapadeira lá no estúdio. E na hora H, a hora que o blackout acontecer, eu troco de lugar com o Marcelo. Boa tarde, bom dia. Nosso produtor, que faz as entrevistas. Tudo bem? Pode sentar aqui. Essa é a Larissa. Larissa, senta no meio pra mim. Okay. Lenine, senta aqui na primeira. Lenine. Vai, Vanir. Tudo bem, Vanir? Legal, podem sentar à vontade. Então, a gente tá aqui pra ajudar vocês. Eu só queria que vocês contassem pra mim, pode ser a senhora mesmo, dona Lenir, um pouquinho do caso de vocês, o que aconteceu, como que foi. Pode ser? Pode. Tá, legal. Então, o que que acontece? Ela tá começando a contar a história dela agora. É, foi a festa do debutante dela. Agora, disse que exemplo agora. 2015. Comecei em 2013, pagar essa festa. Você entendeu? Alugamos salão. Eu fui juntando esse dinheiro, pagando algumas coisas, comprando tudo. Você imagina a hora que desligar a luz, hein, pessoal? A hora que desligar a luz, pô, o raio vai cair no mesmo lugar duas vezes? Só na Hora do Faro. Vamos ver a reação delas, a hora que cair o raio e apagar tudo. Vamos ver. Ela já começou a falar do blackout. Meu contrato. Produção, desliga as luzes. Desliga as luzes. Pode desligar. O gerador, uma coisa. Foi. Olha lá, gente, aconteceu igualzinho que aconteceu na festa, cara. É muita falta de sorte, né? Falta de sorte. O raio caiu duas vezes no mesmo lugar. Vamos ver se a entrevista vai continuar no escuro. Vamos ver. Surpresa. Ah, minha. Que lindo, né, gente? E ó, elas nem imaginam o que vai ter de surpresa pra elas. Imagina, tem tanta coisa que a gente preparou e tem esse cara aqui. Vai dar um susto nelas. É, principalmente o príncipe. Olha ele aqui, ó. Foi idêntico ao que aconteceu. Que dia mesmo? Dia 5 de dezembro de 2015, no dia do meu aniversário da festa. O que que te lembra esse dia, Larissa? Muita tristeza. Muita tristeza. Meu sonho foi acabado. Era um sonho, né? De toda menina. E aí, acabar a luz assim, de repente, e acaba todo o meu sonho ali. Voltando a esse sonho, onde que começa esse sonho? Pra mim sempre foi uma coisa, né? Um sonho ter uma filha e eu ganhei ela. Imagina, cara, o sonho todo dela então, foi por água abaixo, né? Três anos juntando dinheiro, então, muita coisa, né? Lutei pra ela. Foi uma festa que estava acima das minhas condições. Mas eu lutei pra isso. Eu fui limpar a casa dos outros. Eu fui tomar conta de umas velhinhas. Porque eu queria fazer essa festa. É, deixei algumas coisas até atrasadas de minha casa. Pra mim poder, porque eu tinha compromisso. Era DJ pra pagar. Era os garçons pra pagar. Era a decoração que eu tinha que fazer. E tinha que pagar uma decoradora. Porque eu não tinha como fazer, eu não sabia. Que coisa, todo mundo ajudando, né? Todo mundo, e aí no momento da festa, nada aconteceu, não teve festa praticamente. Porque não foi o sonho de uma menina, foi o sonho de uma família inteira. Foi tudo com tanto esforço, né, gente? E aí, no dia da realização do sonho da Larissa, né? Então não foi só o sonho dela, foi o nosso sonho, da nossa família. Porque ela é a única menina no nosso meio. Somos, meus filhos são homens, o filho da minha outra irmã é homem. Ela é a única que nós estávamos lutando juntos. Vai ter que resolver isso aí, cara. Nós vamos resolver em grande estilo. Até hoje, se eu lembro disso, eu viro pro canto e choro. Como foi pra você, como mãe, ver o teu dinheiro jogado na lata do lixo? Ver o teu sonho indo por água abaixo? Ah, foi muito, muito dolorido. Dói até hoje, entendeu? Porque eu tentei, eu limpei casa dos outros pra mim poder fazer isso.
Não foi uma coisa que eu tinha esse dinheiro. Eu não tinha a mínima chance. Eu não tinha condições. Mas eu prometi. Eu tinha que me desdobrar de alguma forma. Descobrir alguma coisa. Deixar de pagar. Meu condomínio está atrasado até hoje. Porque eu deixei de pagar o condomínio 3 meses. Para mim poder. Porque a festa tinha que acontecer. E agora, o que acontece? Perdi o dinheiro. Não houve essa festa. Pudesse morrer aquele dia, porque eu lutei para fazer essa festa, muito, só Deus sabe o sacrifício que foi, de pessoa me ligando, olha, tal dia vai vencer tal coisa, eu tinha que estar com aquele dinheiro, e eu consegui sim, paguei tudo, mas foi muito sacrifício, e depois não ter um responsável nesse clube, para poder fazer isso para mim. E a tua irmã chorando agora por não ter conseguido realizar o sonho da tua sobrinha. Te parte o coração? Ah, se parte. Parte o coração, parte dele arrebenta, ele não parte, ele, sabe? Eu não consigo falar, não. É muito difícil, difícil mesmo pensar nisso daí. Agora até hoje, 3 meses se passaram, ainda a gente está com conta para pagar e ainda ela, o sonho não realizou. É difícil, muito difícil, muito difícil. O sonho da festa de 15 ainda existe, Larissa? Não. Porque a gente não volta mais. É um sonho assim que todas as meninas desejam. E até que a gente passou por situações assim que não tinha como a gente fazer uma festa assim. Mas eu vi a minha mãe batalhar bastante pra ela conseguir. Mas quando chegou o dia assim, a emoção, foi tudo por água abaixo. Acabou os nossos sonhos. Chorava, minha tia falou assim, calma, isso vai passar, isso vai passar. E até que acabou os nossos sonhos. A festa teve príncipe? Não, eu troquei. O príncipe seria o meu padrinho. Mas toda menina sonha em ter um príncipe, né? Sim. Principalmente um famoso, um namorado. Você não tem nenhum príncipe, assim, que você sonhava em ter na sua festa? Eu falava pra minha mãe que eu queria, se eu tivesse, assim, condições, o MC Biel. Ah lá, tá falando de você. Ah lá. Aí. Caraca, vai ser muito legal a surpresa. Ela é muito tua fã, gente. Olha aí. Gente, ela é muito fã do Biel. A Larissa chegou na minha vida com 3 meses. Então eu recebi, né, um presente de Deus, que ela é muito estudiosa, ela é muito boazinha, ela é uma filha que qualquer um queria ter. Então era isso, era mais motivo para me incentivar a fazer essa festa dela. Você entendeu? Ela merecia essa festa. Foi uma criança que sofreu muito, ela veio de uma comunidade. Você entendeu? Ela não tinha um fio de cabelo, ela vinha toda assada. Então eu sempre lutei pela Larissa, não só eu, como ela. Porque ela está assim com 15 anos, porque nós lutamos juntas para ela, você entendeu? Ela merece tudo de bom. E se eu pudesse, eu faria essa festa para ela de novo. O que você tem para falar para tua mãe por tudo que ela já fez para você? Muito obrigada por tudo. Porque eu não sei se ela não estivesse agora comigo, eu acho que não sei onde que eu estaria. Eu pergunto pra ela, mãe, imagina se eu não estivesse com você. Aonde que eu estaria agora? Eu poderia estar na rua, eu poderia ser uma pessoa assim, poderia estar presa. Não sei o que seria de mim. O mesmo amor que vocês sentem uma pela outra tocou no coração de uma pessoa. Tanto que eu vim até aqui hoje a pedido dessa pessoa. É o Rodrigo Faro. Rodrigo Faro! Alemira, me aceitou a sua carta. Bom, Rodrigo Faro, depois de toda essa alegria, elas vão se trocar e vão aí pro palco, porque tem muita surpresa boa por vir, né? Que família linda, né, cara? Muito legal e muito gratificante, cara. Agora, é uma pena, né? Fizeram de tudo, todo mundo. Ela perdeu uma tia, que
praticamente faleceu trabalhando, todo mundo ajudando, conseguiram o dinheiro, 3 anos juntando, e aí no dia da festa acontece um negócio desse. Foi muito planejado, foi um sonho ali intensamente sonhado por 3 anos. Então, e imagina. O sonho virou pesadelo. Mas hoje nós vamos fazer esse sonho voltar a virar realidade, porque eu vou explicar para você de casa o que, que vai acontecer. A Larissa, a tia e a mãe, elas vão vir pro palco, e aí eu vou começar a conversar com elas. Elas nem têm ideia que elas estão no empurrãozinho. Aí eu vou contar pra elas. Você imagina a emoção das três. Porque a Ju não contou isso, né? Eu que vou falar pra elas no palco daqui a pouquinho. E a nova festa tá nas mãos delas. Elas vão ter que cumprir 3 provas. Se elas conseguirem cumprir as 3 provas, os 3 desafios que nós temos pra ela, aí, gente, a festa de 15 anos vai acontecer pra Larissa. Vai virar realidade. Vai, e você vai estar lá. E eu vou ele vai estar lá. E a festa tá pronta. Mostra a festa lá, tá tudo pronto, pessoal. Você imagina a reação da Larissa? Ela vai ter a festa que ela sempre sonhou e não conseguiu. Mas se elas não saírem bem nas provas, pelo menos um sonho da Larissa a gente vai resolver, que é te conhecer. Dá a festa pra ela, vamos pensar 2 vezes, né, cara? Ela vamos torcer pra ela ganhar as provas. Não vamos pensar nisso, não. Só que o seguinte, tem uma coisa. Você não vai ficar aqui no camarim acompanhando tudo de longe, não. Botar a mão na massa. Tem uma proposta pra te fazer, Biel. Quero saber se você topa. Você topa se disfarçar e passar por uma das pessoas da minha produção? Topo, mas se ela conhecer, cara. Então, se ela conhecer o Biel, então, cara. Aí eu não sei. Aí eu não vai sei. Tudo, porque... A surpresa é toda por água abaixo. É porque ela é muito fã do Biel. Mas vamos fazer o seguinte: a gente tem peruca, vamos. Tem bigode, tem bigode, óculos. O meu não serviu, a gente coloca um. Esse bigode tá ridículo. Isso aí não dá pra nada. Aqui, ó, gente. A gente preparou a roupa da produção do programa. O Biel vai se disfarçar. E aí, num determinado momento eu vou falar, ó, vocês estão nervosas, toma uma água e tal. Adivinha quem vai trazer água pras três? Eu levo. Hã? Vou lá. É, aí eu falo assim, ó, produção, cadê a maquiagem, não sei o quê? Adivinha quem vai trazer a maquiagem? Biel. Vai ficar do lado da Larissa o tempo todo e tomara que ela não perceba. Só você de casa é que vai saber e vai acompanhar e vai se divertir. Nem o auditório sabe. Não. Ninguém sabe. Ninguém sabe que você tá aqui. Então, meu amigo, cara, boa sorte. Obrigado. Tá? Se veste. Eu vou voltar pro palco. Demorou. E eu te espero lá. Tá joia. Tá até bom? Daqui a pouco, então. Belzinho, demais, hein, cara? Demais. Vamos lá agora, porque eu vou contar pra mãe, pra tia e pra Larissa que hoje elas vão ter a festa. A Larissa vai ter a festa de 15 anos. Vambora. Lá vou eu. Biel, manda ver, hein? Manda ver, valeu. Eu tô indo, gente. Não, eu quero ver a reação da Larissa, da tia, da mãe. Você imagina quando eu contar? Larissa, mãe, tia, vocês estão no empurrãozinho! Vai ser demais, cara. Tô doido pra fazer isso. E vai acontecer isso agora, hein? Deixa eu ver, já tô entrando aqui no estúdio. Tô chegando aqui no estúdio. Minha plateia não sabe de nada, absolutamente nada. E eu vou entrar agora, hein? Ó, tô aqui atrás do nosso telão. Quer ver? Ó, vira aqui, ó. Ó, lá vou eu. Pronto, minha plateia! Cheguei! Ó, vocês não fazem ideia quem vai ser o príncipe hoje. Vocês não fazem ideia. O pessoal de casa já sabe. Agora, ó, elas já se arrumaram. Não. Não posso contar de jeito nenhum. Só você de casa é que sabe, né? Bom, gente, ó, elas já se arrumaram e estão vindo agora pro nosso estúdio. Só que elas não sabem que elas vão ter uma nova chance de realizar o sonho da Larissa. Bom, se elas vencerem, o empurrãozinho. Elas não sabem que elas estão no empurrãozinho. Então, produção, elas estão no camarim, né? Pode chamar elas, então? Pode? Então chama elas. Ó, vocês vão disfarçar, tá? O programa está acontecendo normalmente. Pode chamar elas, gente. Pode chamar, porque a surpresa vai ser incrível. Elas não sabem que estão no empurrãozinho. Elas só sabem que elas vêm fora do faro. O que, que elas vão fazer? E vão descobrir agora. Ó. Ó, elas estão ali. Elas estão aqui atrás já, ó. Estão vendo? E eu vou pedir para elas entrarem, tá? Então, plateia. Pode aplaudir. Aplaude. E o nosso Hora do Faro vai seguindo. Sempre contando histórias. E é com muitos aplausos que o nosso programa recebe a Larissa, a sua mãe, Dona Lenir, e a sua tia Ivani. Sejam bem-vindas à Hora do Faro! Você foi o
felicidade. Obrigado. É muita felicidade. Que abraço gostoso, meu Deus do céu. Ei, Vani. Obrigado, obrigado. Meninas, venham aqui. Deixa eu ficar aqui junto de vocês, porque eu quero saber o seguinte. Ivani, você é tia da Larissa? Hã? Sou tia da Larissa. Por que que você tá com esse zoinho já assim, me olhando, já com esse zoinho cheio de lágrimas? O que que é isso? Ai, eu fico emocionada de estar aqui. Ai, a minha é muita felicidade. Não. Eu não acredito. Leni. Leni. Gente, que emoção. Tantos anos eu sonhei esse dia, gente. Ô, Leni. Ai, vem cá. Obrigada. Ô, Leni, vem cá. Você é a mãe da Larissa, é isso? A mãe da Larissa. Agora, meninas, eu quero saber o seguinte. Dona Leni, a gente está contando a história de vocês hoje. Amém, muito obrigada. E a sua história é uma história de muita luta, de muita batalha. A gente mostrou pro pessoal todo o sacrifício que a senhora fez, que a dona Ivani fez, que a sua outra tia, Maria, que infelizmente não está mais aqui. Faz 20 dias que ela faleceu. Tanta gente ajudando, todo mundo trabalhando pelo mesmo sonho de fazer a festa de 15 anos da Larissa, né? Foram 3 anos de batalha para conseguir essa festa? Foi 3 anos de luta. É meu sonho ter feito essa festa para minha filha, que ela merece, era uma pessoa maravilhosa. Quando eu ganhei ela, ela tinha 50 anos que ela veio para minha vida. Foi um presente de Deus. Eu amo essa minha filha. Deus é maravilhoso. Ela é tudo para mim. Ela é o ar que eu respiro. Leni, a Larissa é a sua filha do coração, com... Quando a senhora tinha 50 anos, eu ganhei ela, ela tinha 3 meses. A senhora recebeu ela? Recebi, foi um presente de Deus. E aí, quando ela tinha 7 anos, é verdade, Larissa, que você tinha o sonho desde menininha de ter uma festa de 15 anos? Desde pequenininha, por causa que antes a gente morava no Jabaquara, aí tinha uma festa de 15 anos próxima, assim. Aí eu falei assim, vamos, mãe, eu vou me arrumar e eu quero ir na festa. Aí ela falou assim, olha filha, a gente não foi convidada. Aí ela falou assim, olha, eu prometo pra você que eu vou fazer essa festa, eu prometo pra você. Aí quando em 2013 a gente começou a pagar... A juntar o dinheiro. A juntar o dinheiro, a bolar. Quer dizer que a promessa ela fez quando ela você fez. Tinha 7 anos de idade? 7 anos de idade. E aí foram 3 anos que anos. A senhora deixou de pagar a conta... Deixei. Foi 3 anos que a senhora não comprou nada pra senhora? Nada, nada, nada. Tudo por quê? Tudo pra me investir nessa festa, que era meu sonho, realizar o sonho dela, que ela gostou tanto. Ela queria ir nessa festa, mas nós não éramos convidadas. Eu falava, Larissa, a mamãe vai fazer sua festa. Aí passava um dia, ela falava, é hoje. E esse dia não chegava. Mas em 2013 eu comecei a lutar, a pedir... Para que Deus ajudasse, que me desse força, eu limpei casa dos outros. Eu fiz o que eu pude para que essa festa acontecesse, mas infelizmente foi uma festa sem luz. Ô, dona Ivani, a senhora que é tia da Larissa, aí vocês conseguiram, a senhora ajudou também, né, a sua irmã. Quando vocês conseguiram juntar o dinheiro e falaram, Larissa, sua festa vai acontecer. Começamos a contar os minutinhos que faltavam, os dias, as horas, até uma hora antes de ir para a festa, né? Caiu uma chuva, eu falei, mas a festa está lá, é fechado. Não vai acontecer nada. Quando chegar lá, eu já cheguei, a festa já estava sem luz. Já estava sem luz. A hora que eu cheguei, às 7 horas, já estava sem luz. Elas chegaram mais cedo, né? E eu já cheguei, estava sem luz lá. E eu acho incrível um negócio desse daí, né? Uma festa de 3 anos, né? Porque, vamos por 3 anos, né? Para acontecer e não ter a luz. 3 anos tirando do dinheirinho de vocês, economizando, passando necessidade para fazer uma festa linda para essa menina que merece, que tinha um sonho desde criança. E aí no dia, Ivani, o que a senhora sentiu? Ah, eu nem sei quando falar. A senhora chegou lá e não tinha luz. Não tem explicação. A tristeza, a mágoa que a gente sente, eu não posso nem pensar no que eu senti, viu? De tanto desesperada. Quando eu lembro dessa festa, eu fico muito...
muito desesperada. Eu fico assim, envergonhada pela... Não sei explicar o que é esse sentimento que eu fico. Porque foi uma luta para minha irmã, para minha sobrinha, para a nossa família, né? Lutamos tudo para poder acontecer isso daí e no fim não ter luz. Mas não foi culpa de vocês, gente. Então, foi... mas a gente se sente frustrada mesmo assim. Eu sei. Vocês queriam, na verdade, queriam era fazer a Larissa feliz. Larissa, a sua tia, até hoje, quando lembra da história, se emociona. A tua mãe, também. E você? Você que tinha todo esse sonho, 3 anos de luta, vestida, convidados. Quando você chegou lá e não tinha luz, o que, que você sentiu? Qual foi a tua reação? Você achou que a luz ia voltar? Você pensou que era uma coisa passageira? Quando eu cheguei lá, a luz começou a piscar, assim. Aí eu falei, ai mãe, deve ser alguma coisa assim. Aí ela falou assim, já volta, não é já nada. Já volta, daqui a pouco. Aí tá bom, aí começou a chegar os convidados e a luz nada. Chegando os convidados, a luz nada. Aí os convidados iam chegando e já tava no escuro. Já tava no escuro, só tava na luz de emergência. Aí vai os convidados chegando e nada. Aí eu falei assim, ai meu Deus, tava vendo o meu sonho por água abaixo. Tudo que ela estava fazendo por mim, acabando. Ali, pelo buraco, por nada. Porque eu tava vendo como que a gente tava batalhando muito, né? Ela sem conta, pra pagar essas coisas e... Toda a tristeza, assim, tava chegando e tudo, o meu sonho, assim, caindo. Tudo, foi muita tristeza, assim, que a gente passou. O sonho virou pesadelo, Lenir? Virou muitas noites sem dormir, que até hoje eu fico pensando... Era o sonho meu de fazer essa festa para ela e depois acontecer todas essas coisas. Noite sem dormir, pensando em tudo. Eu fico vivendo tudo aquilo que aconteceu. Oi, Ivani. Sim. E o seu sonho é dar uma nova festa para Larissa? Tentar? Gostaria muito. Com fé em Deus, quando ela fizer 18 anos, nós vamos juntar novamente o dinheiro e vamos conseguir fazer. Se Deus der saúde, né, e vida, a gente vai conseguir fazer a festa de 18, porque de 15 ela já fez, né? Não teve? Não dá pra voltar atrás, não né? Não dá pra voltar, né? A de 15 já não teve, né, Larissa? Sim, já não teve, né? A gente vai batalhar bastante pra tentar fazer a minha de 18. Olha, eu imagino a dor de vocês. Acho que, assim, eu no lugar de vocês... Todo pai, todo tio, o que a gente quer é ver os nossos filhos felizes. E aí eu imagino o que vocês devem ter sentido naquele momento que vocês estavam lá, depois de 3 anos juntando dinheiro, passando necessidade, a festa está pronta, está linda, e aí por causa de uma tragédia natural, cai um raio, apaga tudo, a luz não volta. E eu fico imaginando vocês vendo a tristeza da Larissa, porque você chorou muito, né, Larissa? Sim, chorei bastante, porque... Um mês chorando. A gente, eu escutei a minha mãe falar assim, olha, para uma amiga dela, a gente vai mandar todo mundo embora. Todo mundo embora porque, que adianta, festa sem luz? Não é festa. Aí eu fui e falei assim, ai meu Deus, e fui pro banheiro chorar. Porque eu não queria demonstrar para minha mãe que eu tava triste, nem para minha tia. Você foi chorar escondida delas? Fui chorar escondida delas. Porque ela já estava nervosa e eu não queria mostrar mais para ela o que eu estava sentindo. Você nunca mais esqueceu desse dia, né, Aline? Não, nem vou esquecer. E foi muito difícil, gente. Eu trabalho com uma senhora que ela tem 98 anos e eu não podia faltar. Eu tinha que trabalhar, eu tinha que ir ver as coisas para ela e pessoas me ligando, tal dia vai cair tal coisa, você tem que pagar, você tem que fazer isso. E a festa nem até teve, na última hora, na sexta-feira, ligaram para mim do clube, falou: "Olha, você tem que pagar mais R$390 para deixar essa festa aí até as 3 da manhã". Falei: "Mas vocês não me avisaram isso, mas você que tem que depositar nessa conta". E eu tive que me virar para arrumar os R$390 para depositar nessa conta, que eu não sei de quem que é, que era para deixar rolar essa festa até as 3 horas da manhã. Falei, mas no meu contrato vocês já tinham falado que podia ir até as 3 horas. Ó, o sonho virou um pesadelo, né, Nenê? Com certeza. E vai ser um pesadelo que eu vou carregar pro resto da minha vida. Mas olha, vocês devem estar se perguntando o que vocês estão fazendo aqui, né?
Verdade. Vocês tomaram um susto ali, porque mais uma vez o raio caiu no mesmo lugar, né? Na hora que vocês iam falar, apagou a luz de novo? Apagou a luz de novo. Outra vez? Nós mudamos outra vez. Ô, mas vocês não têm sorte com o negócio de luz, hein? Vamos fazer. Deixa a luz acesa aí. Deixa a luz acesa aí, porque imagina se acaba a luz agora aqui. Só falta essa agora. Olha, eu vou contar pra vocês o que vocês estão fazendo aqui. Uma das coisas que eu mais gosto de fazer aqui no nosso programa, vocês sabem, é realizar sonhos. Principalmente quando sonhos são de pessoas como vocês, que não desistem, que batalham, que se sacrificam, mas que apesar de tudo isso acabam sendo vítimas de uma pegadinha do destino mesmo, né? Sim. Dona Lenir, Ivani, sim. Larissa, hoje, principalmente a senhora, Dona Lenir e Ivani, vocês vão ter a chance de cumprir a promessa que vocês fizeram para Larissa quando ela tinha 7 anos de idade. Vocês estão aqui hoje no Hora do Faro porque a festa da Larissa vai poder acontecer, a festa de 15 anos que ela não teve. Ela vai poder acontecer. Eu quero falar pra vocês, Lenir, Larissa, vocês estão no empurrãozinho! Olha, você pode pular de alegria, porque, ó, meninas, Deus é maravilhoso. Vocês vão poder realizar o sonho da Larissa de ter a festa de 15 anos dela, meninas. Mas, ó, Peraí. Pra isso, eu tenho 3 provas pra vocês encararem. 3 desafios que não são fáceis, mas não são impossíveis. Principalmente pra mulheres guerreiras como vocês. Vocês topam encarar as provas do empurrãozinho? Topamos. Ganhou, levou. Não ganhou, aí eu não posso fazer nada. Amém. Então, começa agora a primeira prova do empurrãozinho para Larissa, para Lenir e para Ivanir. Venham comigo, meninas. Meninas, a primeira prova para vocês do empurrãozinho tá aqui, ó. Conhece esse número, Larissa? Sim. Conhece? Conheço. Pois é, tem tudo a ver com a sua festa de 15 anos. E nesse número 15, lindo, todo rosa, parece uma decoração de uma festa de debutante, a sua festa que não teve por causa de um raio que caiu. Sim. A gente tem 3 bocais de lâmpadas, tá vendo? Sem lâmpada. E aqui nós temos 5 conjuntos com 5 lâmpadas em cada. 1, 2, 3, 4, 5. Em cada conjunto, existem lâmpadas que acendem e lâmpadas que não acendem. Vocês vão ter que escolher apenas uma lâmpada de cada caixa para testar e ver se acende no bocal. Vocês têm que acender as 3 lâmpadas que estão faltando. Então, é uma prova de sorte. E para isso, vocês vão ter 5 chances. Ok? Uma lâmpada de cada vez. Quem vai começar? Quer começar? Começo. Vem você? Vem, Vanir. Vem, Vanir. Então agora, olha bem aqui a caixa de número 1. E você vai escolher uma dessas lâmpadas que você acha que acende. Pode escolher. Essa? Essa aqui? Essa mesmo. Essa vai acender. Vai acender. Tá decidida, né? Tá decidido. Então vamos lá. Vamos lá. Vem cá comigo. Fica aqui do meu ladinho. Vamos ver se ela acender. Se ela acender. Já marcou um ponto. Tem que acender as 3. Primeira lâmpada. Vamos ver. Vou começar a rosquear. Vamos ver, gente. É a primeira prova do empurrãozinho. Ah, mas peraí. Antes de eu rodar, vocês querem saber qual é o prêmio dessa primeira prova? Sim. Vocês querem saber? Queremos. Quer saber o que vocês vão ganhar se vocês cumprirem a primeira prova do empurrãozinho? Queremos. Então, Valesca, mostra pra elas qual é o prêmio da primeira prova se elas vencerem do empurrãozinho. Mostra.
Mostra. Olha lá. Olha lá. A decoração completa. A decoração linda para a festa de 15 anos da Larissa. Cumpriu a prova. A decoração já está garantida. E esse trabalho vai ser feito pelo Flávio Navona, um dos decoradores de festas e eventos mais respeitados do Brasil. Mas para isso, vocês vão ter que cumprir essa prova e eu vou rosquear a primeira lâmpada, hein? Olha lá, lá vou eu. Três bocais sem lâmpada. Tem cinco conjuntos de lâmpada, eu preciso que acendam três, hein? As três têm que acender. Vamos ver. Vamos ver. Vou rosquear. Vou rosquear. Não acendeu. Vani, você escolheu a lâmpada errada. Então volta pra lá. Quem vai agora escolher a lâmpada? Vem, Larissa. Vem, Larissa. Vem, Larissa. Caixa de número 2. Tem cinco lâmpadas aqui. Tem lâmpada que acende. Tem lâmpada que não acende. É sorte. Qual lâmpada você vai escolher? Essa aqui? Sim. Certeza? Certeza. Então lá vou eu. Ai, Deus. Essa aqui já era, hein? Essa aqui já tá fora. Segunda lâmpada, vamos lá. É a segunda tentativa, até agora nenhum bocal acendeu. Lá vou eu. Elas têm que encontrar as lâmpadas para acender os três bocais. Até agora, nada. Acendeu! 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 Boa, Lari! Primeira lâmpada já foi. Agora, vem, Lenir! Vem, Lenir! Vem, Lenir! Vamos, Lenir! Vamos, Lenir! Ó, vocês estão indo bem, hein? Vocês têm três caixas e precisam de duas lâmpadas. Lenir, agora, conjunto de lâmpadas de número 3. Aqui, você tem que encontrar a lâmpada que acende ali no bocal. Vamos lá, qual que você escolhe? Essa? Essa? Essa aqui, Lenir? Essa mesmo. Vamos lá. Foi direta também, hein? Vamos lá, Leninha. Vamos lá, meu Deus do céu. Vambora. Eu vou aqui, ó. Eu vou aqui em cima, hein? Eu vou aqui. Vamos ver. Meninas, boa sorte pra vocês. Tá todo mundo torcendo pra vocês. Tá, minha plateia tá torcendo, o pessoal de casa, todo mundo torcendo. Vamos lá. Ó. Lá vou eu. E agora nada. Ih, meu Deus do céu. Se acender já, só vai faltar mais uma, hein? Ai, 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 ai. Acendeu! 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 Só falta uma! Só falta uma lama! Acendeu a última, elas levam tudo! Agora eu quero saber quem vai escolher a próxima lâmpada. Quem vai? Você vai, Larissa? Então vem, vem, vem. Ai, meu Deus do céu, só falta uma lâmpada. Vocês têm duas caixas. Caixa de número 4, Larissa. Você tem que achar a lâmpada que acende lá. Achou aqui, você já leva a decoração pra tua festa. Decoração completa. Vamos lá. Qual lâmpada que acende? Essa aqui. Isso. Vamos lá. Daqui, ó. Aqui, hein? Ó, pode ser a lâmpada da vitória, hein? Amém. Vamos lá. A Larissa que não teve a festa dela porque caiu um raio, ficou tudo no escuro. Essas duas, mais a tia Maria, que infelizmente não tá mais aqui, fizeram de tudo durante 3 anos e não conseguiram realizar o sonho delas. Eu vou rosquear. Se acender, ela ganha. Se acender, ela ganha. Se acender, ela ganha. Vai, vai, vai. Vai, se acender ela ganha. Ó, tá chegando, tá chegando, tá chegando, tá chegando. Ai, meu Deus. Não tem importância. Não acendeu, meu filho. Última chance pra vocês. Quem vai? Você vai, Leninha? Vem. Já foi. Agora é a próxima. É tudo ou nada. A gente tem a última caixa de lâmpadas, a caixa de número 5. Última chance pra você, Lenir. Não pode errar agora. Se você acertar, a decoração da festa da tua filha tá na mão. Se você
não acertar, infelizmente, mais uma vez, o sonho vai ser adiado. Amém, com certeza. Qual lâmpada que acende no bocal? Plateia, pode ajudar, plateia, pode ajudar. Vocês podem ajudar. Essa, gente, essa aqui. Do meio. Do meio. Obrigada, então é essa. Do meio. Obrigada. Seja essa, que Deus, essa mesmo. Tem certeza que essa aqui... Absoluta. Troca, Lê. Você não quer trocar? Eu vou ficar com essa. Então vou trocar. Eu acho que eu vou com a plateia, vou trocar. Essa, gente. Ela precisa achar a lâmpada certa. Essa aqui vai acender. Essa daí, não vou trocar mais. Essa. Não vai trocar mais. Não. Essa, plateia. Então eu vou lá. Valendo a decoração completa da festa da Larissa. Boa sorte, Larissa. Boa sorte, Vanir. Vanir, boa sorte. Vai lá do lado da tua filha. Vai lá. É agora, hein? Se acender, ela ganha. Se acender, ela ganha. Vamos ver. Primeira volta, nada. Segunda volta, nada. Tem que acender essa lâmpada. Pelo amor de Deus, a lâmpada tem que acender. Vamos, vamos, lâmpada, acende, lâmpada, acende, lâmpada, acende, lâmpada, acende, lâmpada, acendeu! Acendeu! Ganhou a decoração da festa! A decoração completa da festa! Decoração da festa já está na mão. Meu Deus do céu. Olha, eu quero agradecer demais o decorador Flávio Navona. Que legal que você está fazendo, olha. Muito obrigado, Flávio. Receba o carinho da nossa plateia, querido. Vem aqui, meninas. Larissa, a decoração da tua festa já é tua. Ai, meu amor. Céu, a tua festa começou. Amém. A tua festa começou a existir. Muito obrigado. Mas eu tô vendo. Eu tô um pouco nervoso agora. Vocês vão ficar nervosos, menina? Ficamos, mãe. Nossa, meu Deus do céu. Ah, produção, traz uma aguinha pra mim, por favor, aqui. Deixa eu pegar. Aqui, ó. Dá uma aguinha aqui pra mim, por gentileza. Aqui, produção. Obrigado, velho. Só uma paradinha na gravação aqui. Só um minutinho. Só um pouquinho, peraí. Ô, meninas, vocês querem uma aguinha? Vocês querem? Quer uma aguinha? Quer? Leva uma aguinha pra ela lá pra mim. Leva uma aguinha pra ela aqui, por favor. Deixa eu só levar uma aguinha aqui. Dá uma aguinha pra ela aqui, por favor. Quer uma aguinha? Olha, dá uma aguinha aqui. Isso, obrigado. Pronto, beleza. Obrigado, velhão. Obrigado, viu? Obrigado, produção. Muito obrigado, hein? Isso, pronto. Nossa, gente, que nervosismo. Olha, eu tô muito feliz que vocês ganharam a primeira prova, minha plateia também, né, gente? Hein? Ó, Larissa, a decoração da festa você já ganhou. Mas tem mais agora, porque começa agora a segunda prova do empurrãozinho pra Larissa, pra Lenir e pra Ivanir. Tem mais coisa pra vocês ganharem. Vamos realizar esse sonho dela, de ter a festa de 15 anos. E a prova pra vocês é esta. Venham aqui, meninas. Porque agora, essa prova também é uma prova de sorte. A prova é a seguinte. Nós temos aqui quatro bolos com formatos bem diferentes. Tem um hambúrguer, tem um boné, tem uma bolsa e tem uma galinha. Todos os bolos são temáticos, é tudo feito sob encomenda. É tipo o programa do Bori Valastro, né? Aqueles bolos doidos, mas é tudo bolo de verdade. E essa prova é muito simples, mas depende de sorte. Um desses bolos tem este anel que eu vou... Peraí, cadê o anel, gente?
Produção, produção. O anel ficou. Passou um pouquinho. O anel ficou com vocês? Traz aqui pra mim, produção. Oh, obrigado. Pô, mas você não deixa o anel, mano? Podia ter deixado o anel, cara. Porque a gente. Oi, trabalhou? Ah, tá, beleza. Mas quando for assim, me avisa antes, porque a gente. Tá? Obrigado. Vai lá, vai lá. Vai lá. Tudo bem. Aqui, ó. Eita, aqui tá o anel, gente. Pronto. Pronto. Existe um anel igual a esse aqui em apenas um desses bolos. E vocês só vão poder cortar dois bolos para achar um anel igual a esse. Ok? Ok. Então, pensem bem e escolham dois bolos. Vamos escolher primeiro um. Primeiro bolo que vocês querem escolher, qual que é? O hambúrguer. O hambúrguer é um. Isso. E qual é o outro? A bolsa. O hambúrguer. E a bolsa. E a bolsa? Isso. Assim, só? Isso. É isso? É. O hambúrguer e a bolsa. Isso. Vocês querem saber qual é o prêmio dessa prova antes de eu abrir? Queremos. Querem? Sim. Então, Valesca, mostra pra elas o que elas vão levar se elas encontrarem esse anel em um dos bolos. Mostra, Val. Olha lá. Olha lá. Olha. Olha. Olha lá. Assessoria. O buffet completo com salgados, doces, o bolo, a organização da festa. Tudo, gente. Tudo sob os cuidados da Valéria Galves. É incrível. Olha aí. E a Valéria tá aqui, ó. Olha a Valéria ali, ó. A Valéria vai fazer a festa da Larissa com tudo, gente, salgadinho, doces deliciosos, e os convidados vão ter um tratamento VIP, meninas. Mas pra isso, ó, tá aqui na minha mão, ó, vocês vão ter que achar este anel em um dos bolos. Vocês disseram que em um desses bolos tá o anel. Vocês falaram a bolsa e o hambúrguer. Então vamos começar com a bolsa. Valesca, boa sorte, vamos abrir e torcer pra gente encontrar esse anel. Eu quero esse anel, hein? Vai. Corta o bolo. Ela vai cortar o bolo, ó. Tá cortando o bolo. Tem que ter um anel aí dentro. Se tiver, vocês já vão ganhar tudo. O buffet completo da festa. Olha. Assessoria. Vai ser uma festa VIP, Larissa. A festa dos seus sonhos. Mas eu quero achar o anel. Vamos lá, Valesca. Hã? Não tá. Cavoca esse bolo, pelo amor de Deus. Não tá. Não tá. Realmente não está. Mas tá uma delícia. Vamos ver? Não, ó. Não tá. Não. Não tá. Olha. A primeira, vocês erraram. Se não tiver aqui, se o anel não tiver aqui, infelizmente, vocês não vão ganhar o buffet, a assessoria e tudo mais da festa. Posso abrir, Larissa? Pode. Vamos lá, porque agora é tudo ou nada. Pode abrir, vamos ver. A Valesca vai cortar o hambúrguer. Ih, meu Deus. Ih. Se o anel tiver aqui dentro, elas ganham todo o buffet da festa, com doce, com salgado, tudo, tudo. E a Valéria é craque, hein? Os doces são deliciosos. Ai, meu Deus. Bota o prato aqui, bota o pedaço aqui que eu vou ver se eu acho o anel. Aí. Ai, meu Deus. Vamos lá, Valesca, nós vamos cavocar esse bolo inteiro, porque não é possível que o anel não esteja aqui. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ah, não, eu não acredito. Ah, não. Ah, não. Eu não acredito que vocês acharam o anel! O anel tá aqui! Olha o anel aqui, ó. Tá aqui, dentro da caixinha. Aqui, ó. Olha o anel aqui, ó. Olha lá. Olha o anel aqui, ó. Dentro do bolo, elas levam o buffet completo com doce, com salgado, assessoria. Tudo, tudo, tudo vai ser uma festa VIP. A festa que você sempre sonhou, Larissa. E, ó, obrigado, Valéria. Obrigado. Quero agradecer
A Pradela Festas e Eventos pelo buffet de salgados. A Betinha Doces e Bolos pelo buffet de doces. E um agradecimento especial para Valéria Galves, que ela faz uma assessoria, ela cuida do cerimonial. E olha, vai ser a melhor festa da sua vida, Larissa. Pede pro produtor trazer, traz um papel pra mim, só pra limpar a mão, por favor, produtor. Pede pro produtor trazer um papelzinho pra mim aqui, só pra eu me secar, enquanto elas vão recuperando a emoção aqui, né? Isso, aqui, só pegar. Oh, obrigado, galera. Só me secar aqui. O que nós vamos fazer agora? Qual é a próxima? Ah, deixa eu ver aqui o que tem. Ah, perfeito. Alguém quer uma água aí? Quer uma água, Larissa? Não? Não? Não, não. Beleza. Obrigado. Sabe, dá uma ajeitada aqui no microfone. Só um pouquinho. Aqui, ó. Arruma aqui, ó. Isso, arruma aqui só pra mim, por favor. Isso aí. Isso, arruma aí que tá saindo. Isso. Aqui. Isso, perfeito. Que o microfone, só um pouquinho, que o microfone tá com um pouquinho de problema aqui. Aí. Beleza. Obrigado, Rogério. Obrigado. Valeu, Rogério. Vambora. Muito bem, pessoal. Vamos continuar o nosso quadro, porque Larissa, você já ganhou a decoração, já ganhou o buffet de doces, o buffet de salgados, o serviço de assessoria, o cerimonial. E agora eu tenho mais uma prova para você, para sua festa ser inesquecível. Eu tenho mais uma surpresa, porque, gente, todo baile de debutante tem que ter príncipe, né? E Sim. Como aqui no Hora do Faro a gente não esquece de nenhum detalhe, olha... Nós trouxemos três príncipes para você. E cada um deles está segurando um monte de balões. Dentro de um dos balões de cada príncipe tem um papelzinho com o prêmio da prova. Deixa eu ver, vão. Ah, olha aqui, ó. Dentro de um dos balões de cada príncipe tem este papelzinho com o prêmio da prova. Meninas, olha só. Ô, Larissa, deixa eu fazer uma pergunta. É, a sua festa, obviamente, não aconteceu porque ficou todo mundo no escuro. Sim. É verdade que você chegou a ficar em depressão depois dessa festa? Porque a sua mãe e a sua tia me contaram que, assim, que você, depois desse dia, que você só chorava. Sim. Que você não queria sair, que você não queria ir para a escola. Uhum. Como é que foi isso? Porque é um sonho, né? Que a gente quer realizar. E eu via que a minha mãe batalhou muito para conseguir realizar o meu sonho. E aí, quando chega, assim, a hora de tudo por água abaixo, quis largar tudo de mão, porque o meu sonho estava acabando ali. Eu via o sofrimento que a minha mãe passou muito, assim, até para conseguir o que eu queria. Você acompanhava a necessidade que a sua mãe passava por causa dessa festa? Sim, eu acompanhava todos os dias. Ela falava assim, uma pessoa ligava, ó, precisa disso, precisa daquele dinheiro lá. E ela tinha que trabalhar mais e ela tinha que trabalhar mais e mais para conseguir. Olha, a festa, você está bem perto de ganhar. Você já ganhou quase tudo. A única coisa que a gente não vai poder realizar é a tia Maria estar nessa festa. Sim. Infelizmente, esse é um sonho que a gente não vai poder realizar. Dona Ivanir, o que a senhora sente de ver a tristeza da sua sobrinha? A tristeza da minha sobrinha, eu sinto o coração partido, porque não é fácil não. A menina esperou 15 anos para a festa e não acontecer. Ah, não. Não consigo aceitar ainda não aceitei ainda. 3 meses se passaram e quando fala dessa festa, me dói tudo por dentro, sinto dor no corpo. Quando a senhora via a sua sobrinha sem querer sair, sem querer ir para a escola, sem querer conversar, em depressão, como é que ficava o coração da tia? Ficava muito angustiada, viu? Ficava de joelho orando para Deus dar força para a gente passar por isso, né? Falava, Senhor, dá força para a gente passar por essa prova, né? Porque foi um desastre a festa, né? Eu imagino. Depois de 3 anos juntando dinheiro, não ter a festa, todo mundo no escuro, não é mole. Mas e o vestido da festa? Você guardou o vestido? Você ainda está com ele? Dá para usar nessa festa nova? Não, ele foi alugado. Aí eu tive que usar, né? Porque todo mundo queria ver
a reação assim... Você usou o vestido no escuro? Usei o vestido no escuro, com luz de celular. O pessoal ficava com o celular? Com o celular. Larissa, eu não sei se você reparou bem no prêmio dessa prova, mas eu vou só mostrar pra você de novo aqui e você vai entender qual é o prêmio dessa prova. Ó, olha bem aqui pra minha mão. É um vestido. O que que tem aqui? Um vestido. Um vestido? Isso. Se eu falar pra você que o vestido da sua festa já tá pronto, você acredita? Acredito. Você quer ver? Quero. Quer? Uhum. Então, Lari, se você vencer essa última prova do empurrãozinho, olha o que que você vai ganhar. Pode abrir o telão. Olha, olha. O seu vestido, o vestido que você vai usar na sua festa. Olha que coisa linda o seu vestido. Não é nem um vestido de princesa, é um vestido de rainha. Se você vencer essa última prova, esse vestido é todo seu. Lari, só que vocês vão ter que acertar agora. Olha, aguenta o coração vocês três, porque a prova tá aqui. Os três príncipes estão ali. Cada príncipe tem um monte de balão. E vocês viram aquele vestido que eu mostrei pra vocês? Sim. Vocês têm que encontrar qual balão que tem aquele vestido. Só um balão de cada príncipe tem este vestido. Só um. Achou? O vestido é teu. Então vamos começar? Vamos começar com o primeiro príncipe. Qual balão que o Caio tá segurando que tem este vestido que tá aqui na minha mão? Qual balão? É uma prova de sorte. Acho que o rosa. O rosa de trás? Esse aqui? Este? O da frente. O da frente? Esse aqui? Isso. Então, eu vou pegar. Eu vou pegar. Aqui. Aqui tem que estar o vestido. Mas como é? Ô, produção, eu não tô entendendo. A minha produção hoje tá meio esquisita. Como é que eu vou furar o balão? Eu vou morder o balão pra gente fazer? Cadê a agulha, ô, produção? Ô, Rogério, vem cá. Pô, cara, toda vez eu vou falar contigo. Então, mas toda vez... Cara, o anel já não tinha. Aí você não põe o anel. Aí depois água, não tem água. Oi? Foi no banheiro? Tá? Ah, desculpa, tá, ele tá com intestino ruim. Valeu, Rogério, obrigado. Que coisa, né, gente? Aí fica difícil a gente fazer o programa, né? Obrigado, Rogério. Então, Val. Lá vou eu. Se aquele papel com o vestido estiver aqui, aí você já tem o vestido pra festa. Lari, lá vou eu, hein? Um, dois e... Não há. Não. Errou. Não tava aqui. Vamos para o segundo príncipe. Aonde tá o vestido? Em qual balão? Me fala. Valendo o seu vestido do baile de debutantes. O seu vestido de 15 anos, pra você entrar linda no dia que for acontecer a tua festa. Aonde tá? É uma prova de sorte, é pura sorte. Ai, meu Deus, não sei. Qual? Qual deles? Ah, vamos ver de TV da Esperança, daí. Tá. Eu vou no rosa. No rosa de novo? Isso. Vira aqui, príncipe. Aí. Qual deles? Este ou este aqui atrás? Vou nesse. Esse? Isso. É nesse? É, eu acho que é. Então valendo, hein? No outro? Isso, no é outro. É nesse? É nesse, plateia? É. Não? É agora. É um? Não. É dois? É três? Se tiver o vestido, ela ganha. Se tiver o vestido, ela ganha. Eu vou furar. Furei! Ai, meu não, Deus. Não tava também. Agora é tudo ou nada. Só em um balão está o vestido. Qual balão que está o vestido? É. Tá bom. Vou qual no... balão? Do amarelo. Esse amarelo aqui? Não, o outro. Da cabeça dele. Esse aqui? Isso. Esse? É. Então deixa aí.
É. O vestido tá aqui. Isso. É esse aqui, plateia? É. É esse? Então lá vou eu. Se tiver o vestido, ela ganha. Aí a festa tá completa. É agora, hein? É esse aqui. Eu vou furar. É um. Ai, meu Deus. Furo ou não furo, plateia? Fura. Agora não pode mais mudar. Furo ou não furo? Então lá vou eu. É um. Se tiver o vestido aqui, você ganha. É um. É dois. É três. Furei. Furei. Tá aqui. Achou. Ganhou o vestido. Aquele vestido aqui é a Larissa. Ganhou o vestido. Olha aí, gente. Ela acertou no último balão. Larissa, a tua festa tá completa. Obrigado a Tid Aluguel de Roupas. Olha, esse vestido debutante lindo, lindo da Larissa. Obrigado de coração. Bom, agora a festa que vocês, infelizmente, depois de tanta batalha, vocês não conseguiram que essa festa fosse um sucesso. A festa foi no escuro. Foi a grande frustração da vida da Larissa. Mas Larissa, vocês venceram todas as provas e em breve a sua festa vai acontecer, você pode ter certeza. O teu sonho, a tua festa de 15 anos vai acontecer. Obrigado, obrigado. Deus te abençoe, viu? Mas, ó, deixa eu falar uma coisa. Eu quero fazer uma coisa. Tá faltando uma coisa. Eu queria ver você. Eu queria ver você. Queria saber se você topa fazer isso. Eu queria... Que na verdade eu fiquei muito curioso, né? Será que o vestido vai servir certinho e tal? Né? O pessoal da Tid também está aqui, né? A gente tem os nossos figurinistas, todo mundo aqui. Será que você pode provar o vestido? Porque eu não sei quando vai ser a sua festa. Sim. Agora você vai escolher o dia que vai ser a tua festa. Sim. E eu já quero mostrar para todo o Brasil como é que você vai ficar linda no seu dia. No dia da sua festa de 15 anos, o dia mais feliz da tua vida. Você pode provar o vestido? Posso, claro. Pode? Então, venham por aqui, meninas. Venham aqui, ó. Vão lá, então. Pode ir lá provar o seu vestido. Tá, venham aqui, meus amores. A produção vai acompanhar vocês. Isso. Pronto. Eu quero mostrar pro Brasil inteiro como é que ela vai ficar, né, gente? Não é, a plateia? É. Eu quero mostrar como é que ela vai ficar. Então eu vou esperar pra ela voltar pro palco mais linda ainda, tá? Produção. Elas já saíram? Produção? Então tá, cadê a produção? Rogério? Rogério? Chega aqui, Rogério. Vem cá, Rogério. Vem cá, Rogério. Vem cá, vem cá. Ô, Rogério, tá aqui, vem cá. Ô, Rogério, seguinte, eu vou só explicar pro pessoal de casa, eu queria que você ficasse aqui do lado. Eu vou explicar agora que elas saíram um pouquinho, gente. Eu pedi pra Larissa experimentar o vestido, porque eu tenho uma grande surpresa pra ela e pra minha plateia agora. Bom, o pessoal de casa já sabe o que que é, né? Afinal de contas, a Larissa, ela confessou que ela é fã de um menino muito bacana. Um menino que eu gosto muito, conheço a família há muito tempo. Trabalhei com o pai desse cara há muito tempo atrás, quando ele ainda tinha cabelo, eu era DJ. E ó, hoje eu fico muito feliz de ver que esse menino tá fazendo o maior sucesso. E ele agora está trabalhando na minha produção. Né? Rogério, você pode mostrar pro pessoal, na verdade, quem é Rogério, que estava o tempo inteiro aqui no palco, cuidando da Larissa, sem ela saber quem você era? Por favor, Rogério, por favor, minha plateia, por favor, Rogério, por favor, mostra pro pessoal quem é Rogério, olha aí, olha, mostra quem é, olha lá, olha quem era Rogério, meninas, eu não tô vendo ainda, quem será? Quem será? Vocês não sabem, vocês não estão vendo ninguém ainda? Quem é Rogério? Deixa eu ver. Deixa. Ah, não! Mulher, olha quem tá aqui, menino! O Biel! Mulher, quero ver se tu aguenta! A plateia ficou doida lá! A plateia! A plateia não sabia! Biel hoje no nosso programa, menina! Ô, Biel! Olha só pra vocês terem uma ideia. Ô, Biel, você gostou de trabalhar na minha produção por um dia hoje? Pô, mole, pô, tranquilo, gostei, trabalho fácil, essa galera aí toda... Isso. Fala aí, faz nada, tranquilão ali, só ouvindo os outros no... Hoje o Biel não fez nada, me atrapalhou o tempo inteiro e a Larissa
A Larissa é muito fã do Biel, muito, ela é louca por ele. E como toda festa de debutante tem que ter um príncipe, o que, que eu fiz? Eu convidei o Biel. Biel, hoje você vai ser o príncipe da Larissa. Combinado, combinado. Você imagina a reação dela quando ela souber que você vai ser o príncipe dela e vai dançar a valsa que ela não dançou na festa, que caiu o raio e apagou tudo? Espero que seja boa a reação, né? Ah, ela só fala de você? É outro, não queria esse moleque feio, não. Tá bom. Quem é que gostaria de dançar a valsa com o Biel? Tá aí a resposta. Então, ó, daqui a pouquinho a gente vai realizar o sonho da Larissa de conhecer o seu ídolo, meu amigo Bielzinho. Ele que tá bombado no Brasil inteiro, música tocando, sensacional. Mas antes, você precisa tirar essa roupa. Não pode ficar, tem que ficar caracterizado. Maestro, maestro, eu vou fazer uma coisa, que eu não gosto de fazer. Isso aqui é uma coisa horrorosa que eu detesto, mas eu vou pedir, maestro, coloca uma música de striptease aí. Chega aí, já fizeram isso, para! Bota logo essa roupa, menino! Logo, bota essa roupa, menino! Olha que a ideia foi minha. Eu falo aqui, aí vai pra lá, né? Eu começo a falar aqui, aí mostra ele pelado lá. Olha lá. Aí eu. Agora sim! Ah, que beleza! Agora sim, agora sim. Sou da Larissa hoje, sou da Larissa. Belzinho, já que essa tua música tá estourada no Brasil inteiro. E a Larissa tá escondida agora, não tá ouvindo nada do que vai acontecer aqui. Mostra lá como é que tá a festa pronta, gente. O baile de 15 anos da Larissa tá absolutamente pronto. Olha lá que coisa linda que tá. Pois é, já já você vai ser o príncipe dela. Mas, por enquanto, eu queria que você fosse o príncipe das meninas daqui do Brasil inteiro, cantando pra gente. Vambora? Vambora. Vamos fazer o quê? Demorou? Vamos. Não, é aquela assim, ó. Ó, tô chegando, hein. Ih, olha lá. Que é isso, hein? Legal, quebra tudo, Biel, no Hora do Faro, solta o som aí. Tô chegando, hein, ó, que isso, hein, ó, coisa louca, hein. Ó, tô chegando, hein, ó, que isso, hein, ó, coisa louca, hein. A química é louca, é paranormal, do além, eu decifro seu corpo sem ter manual. Vem que vem, vem que vem. Te liguei telefone, deu caixa postal. Mas eu não esqueci, eu fiquei balançado com teu visual. Você me fala que não, mas eu te provo que sim. Você duvida se é bom e eu te mostro no fim. Eu sei que você me quer, garoto, eu sinto no ar. Só que você não aceita sem antes titubear. Então, ó, tô chegando, hein. Ó, que é isso, hein. Ó, coisa louca. Mas só de castigo vai se apaixonar. Tô chegando, hein. Ó, que isso, hein. Ó, coisa louca, hein. Mas só de castigo vai se apaixonar. Mexe que mexe comigo, adoro o perigo de me provocar. Mexe que mexe comigo, mas só de castigo, menina, vai se apaixonar. Mexe que mexe comigo, adoro o perigo de me provocar. Mexe que mexe comigo, mas só de castigo, menina, vai se apaixonar. A química é louca, é paranormal. Do além, eu desci pro seu corpo sem ter manual. Vem que vem, vem que vem. Te liguei, telefone, deu caixa postal. Mas eu não esquecia, eu fiquei balançado com teu visual. Uau, você me fala que não, mas eu te provo que sim. Você duvida se é bom e eu te mostro no fim. Eu sei que você me quer, garoto, eu sinto no ar. Só que você não aceita sem antes titubear. Chegando, hein, ó, que isso, hein, ó, coisa louca, hein. Mas só de castigo vai se apaixonar. Tô chegando, hein, ó, que isso, hein, ó, coisa louca, hein. Ah, mas só de castigo vai se apaixonar. Biel no Hora do Faro, ele que vai ser o príncipe hoje.
Ó, tá chegando, hein? Que é isso? Tá chegando. Calma, peraí. Eu tenho que fazer a surpresa pra Larissa. É, festa. Hoje é a festa da Larissa, hoje mostra lá como é que tá. A festa de 15 anos dela tá pronta, gente. Imagina, a mãe dela trabalhou durante 3 anos, passou necessidade, juntou dinheirinho. No dia da festa, cai um raio, apaga tudo e praticamente não tem festa. Ela ficou em depressão, chorou, mas hoje ela já venceu todas as provas aqui do Empurrãozinho. E olha quem vai ser o príncipe dela. Biel. Ela é muito fã do Biel. E tá chegando o momento, hein? Então, Bielzinho, ó, eu quero fazer o seguinte, eu quero que você se esconda agora, você vai se esconder, porque eu vou chamar a Larissa de volta, pra gente, a gente não pode estragar a surpresa, e agora você vai ver ela com o vestido, por quê? Eu inventei uma desculpa que eu ia mostrar o vestido dela pro Brasil, pra você saber como é que tá o vestido dela, tal, pra ver se o vestido vai ficar legal, enfim, o que ela não sabe é que ela já tá pronta pra festa de 15 anos dela que vai acontecer aqui na Record agora. Então, Bielzinho, sai ali, vai por ali, ó, se esconde ali, se esconde, porque ela não pode nem sonhar. Ela não pode nem sonhar que você tá aqui. Pronto. Ó, gente, silêncio, porque ela já tá aqui atrás. Então, plateia, aplausos, aplausos, vamos ver como é que ela ficou. Bom, então, vamos receber de volta a Lenir, a Ivanir, e vamos saber, será que essa princesa Larissa tá bonita de verdade? Eu quero ver, pode abrir o telão, vem princesa Larissa! Nossa! Que coisa linda! Agora sim! Olha, deixa eu falar uma coisa, eu tô muito feliz de te ver. Olha, dá um close no vestido dela, olha que coisa linda que ela tá. Larissa, eu tenho certeza que você vai arrasar na sua festa. E eu queria te fazer uma pergunta. Sim. Quando que você tá pretendendo fazer a tua festa? Daqui a quantos dias ou daqui a quantos meses? Quando que você vai querer fazer essa festa, finalmente a sua festa de 15 anos, e torcer para não cair outro raio? O mais rápido possível. O mais rápido possível? Tudo possível. É, eu imagino que não deve nem dar, ela nem deve imaginar, né? Porque foi tudo tão rápido, vocês chegaram aqui sem saber o que ia acontecer, né? Uhum. E agora já ganhou a festa inteira, já ganhou já até o vestido, né? Você tá muito feliz, muito feliz. Não, e assim, se você pudesse, porque toda festa tem um príncipe, né? Sim. Se você pudesse escolher, assim, um artista, alguém que você gosta, assim, pra ser o seu príncipe, quem seria essa pessoa que você gostaria que dançasse com você nesse dia tão especial? O MC Biel. Quem? O MC Biel. Ah, o Biel? Uhum. É, a plateia também gosta do Biel, né? Mas por que que você gosta tanto do Biel? O que que ele tem, assim, que você gostaria que ele fosse o seu príncipe? Bonito, e o sorriso dele. O sorriso? Sim. Por exemplo, se o Biel, no dia da sua festa, o dia que for acontecer, se ele aparecer pra dançar com você, vai ser legal? Vai, muito. Vai? Aham. Uhum. Você sabe que ele é meu amigo, né? Você sabe que ele vai lá em casa comer, come igual um javali, você sabe, né? O Biel, o prato dele, assim, o prato dele parece uma árvore de Natal. Você gostaria, eu não sei se eu vou conseguir isso, mas, por exemplo, eu tenho o telefone dele, a gente fala direto. Você gostaria que eu ligasse pra ele, assim, e falasse se ele pode, ele tem muito show, mas se ele pode, de repente, no dia que for acontecer a sua festa, dançar valsa com você? Sim, claro. Você quer que eu faça isso? Sim. Então depois você me avisa o dia. Tá bom. Você me avisa? Aviso. Aí você fala pra mim, porque eu vou tentar de alguma forma ligar pro Biel e ver se ele pode, no dia que for acontecer a sua festa, dançar valsa com você, tá bom? Tá bom. Prometo, esse é um compromisso que eu tenho com você, tá bom? Obrigado. Não sei se ele vai topar, mas que eu vou tentar. Tá? Obrigado. Olha, eu quero agradecer demais a presença de vocês, gente. Muito obrigado, né? Por terem confiado. Rodrigo. Rodrigo. É? Oi. Tenho um pedido antes pra te pedir. Pois não? É, eu sei que como, assim, você não foi na minha outra, não sei se você vai poder ir nessa. Eu gostaria de dançar valsa com você. Comigo? Sim, você é o meu príncipe, se você pode. Você não acha que eu tô meio velho pra ser príncipe? Pensa um homem que já foi príncipe em baile de debutante, tá aqui, ó. Mas faz tempo.
Olha, olha, eu tô mais agora de príncipe, eu tô mais pra bobo da corte agora, do que velho. Sabe o que é velho? Velho, né? Quer dizer que... O que você quer que eu faça com você? Dançar valsa comigo. Que eu dance valsa com você? Isso. Tá bom. Então eu vou dançar. Então, se você quer que eu dance com você, então, no dia que for acontecer a sua festa, eu vou dançar com você. Pronto, pode me convidar que eu vou na sua festa. Obrigada. Tá bom? Amém. Então, ó. Obrigado. Então, agora... Eu quero agradecer demais vocês três por terem confiado no nosso programa, ter compartilhado os sonhos da Larissa, da família linda com todo o Brasil. E pode ter certeza, eu vou dançar na tua festa, tá bom? No dia obrigada, que ela for acontecer. Muito obrigada. Obrigado! Obrigado, viu? Muito obrigado, obrigado. Obrigado, gente. Obrigado. Tchau, meninas. Tchau. Tchau, meninas. Tchau. A gente se vê um dia, no dia da festa. A gente se vê no dia da festa. Tchau. Aplausos, aplausos. Gente, vocês viram que eu encerrei o quadro, mas na verdade eu não encerrei o quadro coisa nenhuma, né? O que, que vai acontecer agora? Para elas... Acabou, o quadro acabou, então elas vão para o camarim. Só que esse camarim que elas estão indo é muito especial. Esse camarim foi montado no mesmo lugar aonde vai acontecer a festa. Aí quando elas chegarem no camarim, o camarim é maluco, porque a parede do camarim simplesmente vai cair e revelar que a festa que ela ganhou ia fazer algum dia, quando ela quisesse, vai acontecer agora, já tá tudo pronto. Agora! Tem amigo, familiar, tá lotado o salão, todo mundo esperando a Larissa. Ela não sabe de nada, acho que ela vai tirar o vestido e ir embora pra casa. Bom, então agora eu preciso correr, né, pessoal? Porque eu tenho que chegar lá no lugar da festa antes delas. Então, você vai comigo agora, você vai acompanhar, porque aqui é tudo ao vivo, gente, não tem parada. Então eu vou sair correndo. Cadê o meu blazer? Tá aí? Me dá esse blazer aqui, pelo amor de Deus. Eu vou correndo. Abre o telão, gente, que eu tenho que chegar lá antes dela. Vamos. Bora. Eu tenho que chegar antes delas. Elas já estão no camarim? Vamos. Vai cá. Nossa, gente, olha. Essa é a coisa mais linda do mundo. Essa surpresa. Clarice. E aí, pessoal, tudo bom? Tudo bom? Beleza? Vambora. Olha isso aqui, gente. Acabei de chegar. Olá! Olha os convidados da festa da Larissa. Já tá todo mundo aqui. Bom, pessoal, estou no lugar onde vai acontecer a festa de debutante da Larissa. Olha como isso aqui tá lindo, gente. É uma das festas de debutante mais linda que eu já vi em toda a minha vida. Olha essa decoração, olha o palco, olha o bolo. Gente, tem árvore. E o mais importante, tem todas as pessoas que a Larissa mais ama que estão aqui, né, gente? Aí, todo mundo aqui, ó. Tem tudo, gente, salgadinho, docinho, esse buffet maravilhoso. Bom, agora a Larissa, ela tá vindo pra cá e ela não pode escutar nada, hein, pessoal? Pelo amor de Deus, tá? Não façam barulho agora, porque o camarim, ó, é aqui atrás, ó. O camarim é aqui atrás, atrás dessa parede preta aí, ó, é o camarim onde ela vai ficar, tá bom? Então, quando ela chegar no camarim, todo mundo vai ficar em silêncio e aí a gente vai fazer 1, 2, 3. Essa parede vai sair e aí é com vocês. Vocês podem gritar muito, porque eu garanto pra você de casa. Essa festa de 15 anos da Larissa vai ser inesquecível. Você pode ter certeza que não vai cair nenhum raio agora. Esse empurrãozinho tá de volta com o momento mais emocionante dessa história da dona Lenir, que com muita dificuldade conseguiu juntar um dinheirinho para cumprir a promessa que ela fez para a filha adotiva de dar uma festa de 15 anos para ela.
Só que no dia, depois de 3 anos passando necessidade, deixando de pagar conta, deixando de comprar coisas para ela, no dia da festa, no dia que ela ia realizar o sonho da sua filha, caiu uma forte chuva e um raio acabou com tudo, gente. Acabou a luz e o que era para ser o sonho da Larissa virou um grande pesadelo. Ela ficou em depressão, ela chorou muito, ela não conseguia sair de casa, ir na escola. Só que nem ela, nem a dona Lenir, nem a Ivanir, elas não sabem que em instantes elas vão finalmente realizar esse sonho. A Larissa vai ter uma festa de 15 anos inesquecível e vai dançar a valsa com o grande ídolo dela. Sabe quem vai cantar aqui, gente? Simplesmente Biel! Vamos ver onde é que elas estão agora, nesse momento. Mostra aí, mostra aí. Elas não desconfiam, elas acham que elas estão vindo pro camarim pra se trocar, tirar a roupa e ir pra casa, que a festa vai acontecer um dia. Mas a festa já tá pronta e tá linda. Então, silêncio, todo mundo. Elas estão chegando, hein? Apaga a luz. Apaga a luz que elas estão chegando. Apaga a luz, apaga a luz. Atenção, atenção. Mas foi muito bonito, olha que coisa linda. Atenção. Que da hora, né? Olha que bonitinho. E quando ligou a câmera? 2. Larissa, você tá linda. 3, vai. Festa de 15 anos vai acontecer agora. Feliz aniversário! A sua família toda tá aqui, seus amigos todos estão aqui. Porque se a sua outra festa não deu certo, hoje a luz não vai acabar. Parabéns, Larissa! Parabéns! Parabéns! Vai acontecer agora, Larissa. A sua festa é essa. Você já tá pronta pra ela. Ó, vem cá. O que você tá sentindo? Você acreditou naquela minha história que eu falei pra você? Ah, prova o vestido lá, prova só pra eu ver como é que vai ficar. Você acreditou, né? Acreditei, acreditei. Sou muito bom, gente, não acredito que tá acontecendo. Porque a gente tava preparando essa surpresa pra você há muito tempo. Eu não podia deixar você continuar sofrendo porque você não teve a sua festa de 15 anos. Todo mundo se emocionou demais com a tua história e aí a gente tinha que fazer alguma coisa. E a tua festa não podia esperar nem mais um dia para acontecer. Dá uma olhada aqui, ó. Essas pessoas aqui que estão emocionadas aqui, ó, são as mesmas pessoas que naquele dia não conseguiram dançar com você, não conseguiram te dar um beijo, não dava para ver nada, ninguém viu a sua valsa. Você dançou ou não dançou? Não dancei. Foi o dia mais triste da tua vida, não foi? Foi. Foi o dia mais triste da minha vida. Mas hoje, eu prometo pra você que vai ser o dia mais feliz da tua vida, porque a tua festa está aqui, está pronta, tem comida, tem bebida, tem música. Você gostou da surpresa? Nossa, eu amei. Você tá realizada? Com certeza. Valeu a pena todo o esforço, a festa vai acontecer. Papai, muito obrigado. Eu agradeço a Deus, né? E eu agradeço a você, toda a produção. Ei, meu Deus, mas tá faltando uma coisa. Ô, tia, o que você tá emocionada de ver a tua sobrinha? Muito, muito emocionada, porque esse sonho se realizando hoje, nossa, é uma emoção tremenda. Só você mesmo e o seu programa.
Hoje é só alegria, hoje não tem tristeza, hoje a luz não vai acabar. Quer dizer, tomara, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, a luz não vai acabar. Mas vem cá, você falou que você tinha me feito um pedido, né? Você falou que assim, todo baile tem que ter um príncipe, né? E aí você tinha falado um negócio no palco pra mim, assim, que eu até falei, pô, será que... O que você tinha pedido pra mim? Dança valsa comigo. Oi? Você dança valsa comigo. Então, deixa eu te falar uma coisa. Eu tô com um problema de artrose, que é doença já de velho. Então, eu tenho tudo com ose, Eu tenho artrose, escoliose, cifose, lordose. Tenho tudo com ose. Tudo com ose eu tenho, que é doença de velho. Eu tô quase 50 anos. Então, eu queria dizer o seguinte. Neste momento, pelo menos por enquanto, eu não vou poder dançar com você. Não vou poder. Infelizmente, eu não vou poder. É. Porque... Vai ficar triste. Então... Você tem que dançar comigo. Eu não ligo, não, que você tem seus problemas. É porque é o seguinte, depois eu danço com você, que na verdade, eu preparei um príncipe pra dançar com você, que vai dançar no meu lugar. Entendeu? Depois eu danço, mas assim, como eu tô velho já, e eu já não danço mais como eu dançava, né? Já não é mais aquele Rodrigo de antigamente, que dançava legal, era metralhadora, tra, tra, tra. Agora viraria uma valsinha no máximo. Eu trouxe um príncipe pra você, que eu tenho certeza que você vai adorar. Vem aqui pra você conhecer o seu príncipe, vem aqui. Isso, pronto. Bom, agora chegou a hora mais importante da festa, é a hora da valsa. Eu preparei um príncipe pra você, que eu tenho certeza que você vai até esquecer de mim. Você vai falar, ih, não quero nem mais dançar com o Rodrigo depois dessa. Pode o Rodrigo ficar lá com a artrose, com as coses dele, porque este príncipe que eu vou trazer pra você, você vai amar. Posso chamar o príncipe? Pode. Posso? Então, que entre plateia silêncio, hein? Convidados, todo mundo em silêncio. Então, que entre o príncipe que eu escolhi para dançar valsa no meu lugar com a Larissa, nessa festa de 15 anos que ela tá tendo hoje. Ela achou que ia acontecer daqui a alguns dias, mas vai acontecer agora. Pode entrar o príncipe aqui. Venha, príncipe. Aí vem ele. Pronto. Olha o príncipe. Eita, que é isso, gente? Nossa, mas é muito balão pro príncipe, né? Príncipe, só quanto balão assim. Precisava entrar com tanto balão assim, gente? Não deve... Esse príncipe deve ser feio demais pra estar com tanto balão escondendo a cara dele. Você quer saber quem é o teu príncipe? Sim, claro. Então faz o seguinte. Olha bem pra lá. Olha bem pra lá. Ó, o príncipe. Quando eu falar já, o príncipe vai soltar os balões e você vai saber quem eu chamei pra dançar com você no meu lugar, já que eu tô velho. Príncipe, tá preparado, príncipe? Uhum. Tudo bem. Então, plateia, meus convidados, família da Larissa, mamãe, titia, todo mundo com a mão pra cima. Vamos lá? Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1. Príncipe, quem é você, príncipe? Quem é você, príncipe? O Biel! O seu príncipe, que você sempre sonhou, é o teu grande ídolo, o Biel veio pra tua festa! Eu falei que ela não ia nem ligar pra mim mais! Olha pra ele! Se realizando! É o Biel, você não tá acreditando ainda? Não, não tô acreditando ainda. Ela queria você, Rodrigo. Eu vou te falar uma coisa. Pode acreditar, porque tudo isso que tá acontecendo não é sonho, não. Tudo isso é pra você, porque você merece isso tudo.
Cada pessoa que está aqui chorou junto com você. Cada pessoa que está aqui se emocionou quando você ficou triste, quando você ficou trancado dentro de casa, porque você não queria sair. Mas hoje, você pode ter certeza, você vai ter a festa mais linda do mundo. E para a gente começar essa festa com tudo, você já vai dançar logo com ele. Tá preparada? Hã? Sim, tô preparada. Mas não vai ser a valsa ainda. Você quer ouvir o teu príncipe cantar só pra você? Claro. Quer? Uhum. Quem quer ouvir o Biel cantando aqui? Vamos? Então, antes da valsa, Biel, quebra tudo aí pra nós, não? Demorou. Demorou? Demorou. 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 Vamos ouvir, demorou? Você gostou de fazer a surpresa pra ela? Gostei, Biel? Demais. Eu tava assistindo tudo de trás das câmeras, sabia? Ele viu a tua história. Você falou quem eu era? Você sabe quem que ele era? Você não lembra aquele cara que não... Desastrado. Ia... Sabe aquele cara que trouxe água pra você lá no palco? Cabeludo. Sabe aquele cara? O Rogério, da minha produção? Olha. Nossa senhora, gente. Eu falava assim, frente pra moça. Nossa, fiquei enchendo o saco do moço lá, né? Pelo amor de Deus. Sabe quem era aquele moço que arrumou seu microfone quando deu defeito? Ai, meu Deus do céu. Biel tava do teu lado o tempo inteiro. Todo. Então agora, Biel, canta pra ela então, vambora, e pra vambora. Todo mundo, vambora, porque hoje aqui, é aniversário da Larissa, os 15 anos mais inesquecíveis da vida dela. Solta o som aí! E vamos dançar, galera! E ela vai ficar com ele, hein? Vai cantar com ele. Atenção, galera, todo mundo na palma, hein? Um, dois, na palma, galera, vai! Se quiser de novo, demorou. É só me chamar que eu já tô. Pede mais que eu te dou. Sabe que o Biel caprichou. Se quiser de novo, demorou. É só me chamar que eu já tô. Pede mais que eu te dou. Então vai lá, abre tua agenda, fica à vontade. Você tem o direito e eu não tenho vaidade. Aí, escolhe o nome, olha o Fernando. Vai lá do profissional e vive só desculachando. Pedro, Paulo, Lucas, Felipe. Errar mais de uma vez, cê tá ligada que é burrice. Bruno, César, Márcio, Fael. Nada tem sabor depois que prova do Biel. Sabe que o Biel caprichou. Se quiser de novo, demorou. É só me chamar que eu já tô. Pede mais que eu te dou. Sabe que o Biel caprichou. Se quiser de novo, demorou. É só me chamar que eu já tô. Pede mais que eu te dou. Oh. De 15 anos da Larissa, realizando o sonho dela. Cara, há alguns minutos atrás você tava no palco do meu programa sem saber o que tava acontecendo. E agora olha onde você tá, mulher. No teu aniversário de 15 anos e com esse cara do teu lado. Esse cara feio, assustando todo mundo. Agora eu quero saber o seguinte. Depois disso tudo, tá faltando o que agora pra sua felicidade ficar completa? Alça com você. Comigo também? Não, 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 comigo não. Peraí, gente. Meia meio. Mas vem cá, só o Biel não basta? Acho que não. Tem que ser junto com você. Tá vendo? Eu tô velho, mas eu ainda dou minhas cacetadas, rapaz. Eu tô falando pra você. Eita, nós. Tá vendo? Não é só as velhas que gostam de mim todo. Bom, enfim, vamos lá. Então é o seguinte. Então... Nós vamos dividir a mulher. Vamos dividir. Combinado. Então, eu não sou ciumento. Não, eu também não. Então vamos fazer o seguinte. Você quer começar a dançar com quem? Você quer dançar primeiro com o Biel ou você quer dançar com o Farel? Farel. Você viu, bicho? É verdade. Biel deixa, já as coisa, cansou, já. Deixa as coisas melhor pro final. Então bora, Biel. Vamos. Venha, Biel. Vamos. Vamos, porque agora é o momento mais importante dessa festa. Vamos fazer o seguinte. Eu vou ficar aqui e você vai vir com o Biel dali e ele vai te trazer pra você dançar comigo. Depois eu vou fazer o contrário. Eu vou pegar você e levar você até os braços de Biel, ok? Então, vai lá, Biel. Eu vou ficar aqui. Quem diria que depois de velho... Hein, gente? Quem diria que depois de velho eu ia virar príncipe de baile de debutante? Então, maestro, por favor, a música para a valsa. O salão
Nós temos a nossa jovem Larissa, que está completando 15 anos, sendo trazida pelo seu príncipe Biel para dançar com o vovô Rodrigo. Ela vai dançar agora com seu avô, num momento muito emocionante. Agora vamos lá. Formalidade, né, gente? Pelo amor de Deus, né? Fiz isso. Agora eu vou levá-la até o seu príncipe. Agora sim, um príncipe de verdade. Primeiro ela dançou com o rei velho. Agora o príncipe. E agora? Agora. Sobe o som aí, vamos aplaudir! Importante da noite, a Larissa, que não teve a sua festa por causa de um raio, hoje ela está tendo a festa mais linda da vida dela, com todos os seus familiares, com seus amigos, todo mundo reunido e ninguém mais, ninguém menos que o próprio Biel realizando o sonho dela. Eu tenho certeza que esse dia ela não vai esquecer nunca mais. Dança, Larissa, pode dançar, porque aqui ó, só tem gente que te ama. Olha, gente, eu quero agradecer demais, demais, demais você, Biel. Quero agradecer todo mundo que está aqui hoje. Agora você deve estar achando que é festa de televisão, né? O programa vai acabar agora e aí, ah não, agora vai todo mundo embora porque acabou a festa. Não podia ser assim, né? Não podia ser assim, não, né, podia. Biel? Ó, vou só te falar uma coisa. A festa só tá começando. Isso aqui não é festa de televisão, não. O programa vai acabar agora, vai começar o Domingo Espetacular, mas a tua festa vai entrar domingo adentro. Aproveita, curte, seja feliz. Parabéns, meu anjo, que Deus te abençoe. Biel, foi demais, obrigado, cara. Obrigado. Valeu, foi demais, irmão. Você muito é um feliz. Show, moleque. Deus te abençoe, mais Amém. Sucesso, obrigado, mais obrigado, sorte irmão. Pra você. Larissa, parabéns. O nosso Hora do Faro vai ficando por aqui. Beijo, gente. Fiquem com Deus. Tchau, pessoal. Você fica agora com o Domingo Espetacular. Beijo. Solta o som que nós vamos Beijo. Dançar. Beijo. Shit.